Oi, vida, tudo bom? Seja bem-vinda a mais um vídeo, mais um vlog começando aqui no canal. Eu avisei lá no Instagram, né? Na verdade, postei uma enquete perguntando se você e as outras pessoas queriam vídeo todo dia essa semana aqui no canal. E muita gente votou que sim, então eu vou trazer. Então, se você ainda não é inscrito, não tem o sininho ativo, já aproveita para se inscrever e ativar para você não perder nenhum vídeo, tá? Hoje é domingo, dia 3 de dezembro. Eu acabei de tomar banho, tô deixando meu cabelo secar natural. Inclusive, olha como ele tá ficando. Meu cabelo, quando eu era criança, ele era bem enroladinho. Aí depois ele foi soltando, agora ele tá voltando a ficar um pouco mais enrolado. São agora 3 da tarde. Eu e o Matheus, a gente ficou trabalhando hoje de manhã. O Matheus, ele grava vídeos de carro e tal, então ele vai sempre lá no Lago Azul gravar. Então ele passou a manhã toda lá. E eu passei a manhã toda aqui editando o vídeo também. Eu tinha alguns trabalhos para entregar, então já fiz isso. E agora a gente vai finalmente mostrar pra você como a gente faz as nossas marmitas da semana. Eu tô devendo esse vídeo já faz um tempo. E hoje eu consegui me organizar pra gente gravar. Então, na verdade, eu vou começar a fazer primeiro o nosso almoço, que vai ser macarrão com carne moída. E vamos fazer as marmitas da semana também. Eu vou mostrar para você todo o processo. E a primeira coisa que eu faço para poder decidir as marmitas e tudo mais é montar o cardápio da semana. Então, esse daqui, ó, foi o cardápio da semana retrasada. E esse daqui foi o cardápio dessa semana. Não, mentira. Esse daqui foi o cardápio da semana passada. E esse foi o cardápio que eu montei para essa semana que vai começar. Então, para essa semana, eu pensei em fazer 3 tipos de marmita. Normalmente eu faço 3 tipos, né? 3 proteínas diferentes. Então, primeira opção: arroz, feijão, frango grelhado com brócolis e couve-flor. Segunda marmita: escondidinho de carne moída com arroz, feijão e salada. Por falar nisso, a gente não comprou o alface, nem o repolho. A gente não gosta de comprar no mercado, a gente gosta de comprar especialmente o alface na horta, só que a gente não conseguiu ir essa semana, então a gente ainda precisa comprar isso. E a terceira marmita, arroz, feijão, filé mignon suíno, que eu nunca fiz. O Matheus falou que a mãe dele sempre fazia na casa deles e que é muito gostoso, então a gente decidiu testar essa semana. E legumes assados no forno, que eu também não fiz ainda nesse forno aqui, a gente fazia muito quando eu morava com a minha mãe, né? Então, o primeiro passo é definir o cardápio da semana. Sem isso, você não consegue ter noção do que você precisa comprar, das quantidades. Então, esse para mim é o ponto inicial. E depois de definir o cardápio em si, a gente precisa partir para a lista de compras. Então, eu nunca vou no mercado sem uma lista de compras em mão. No vlog passado, eu mostrei a gente indo no mercado comprando essas coisinhas aqui que a gente precisava. Então, basicamente, o que eu faço é olhar na geladeira, ver o que tem, o que não tem, o que que eu preciso comprar. E eu vou no mercado com a lista e sigo, né? Tento seguir fielmente a lista para não comprar coisa demais, também para não esquecer nada que é importante. Se você não viu o vlog passado, assiste, porque você vai ver a gente indo no mercado. E agora nós temos tudo que a gente precisa para poder começar a fazer as marmitas. Então, agora sim, dado esses dois avisos importantes, a gente vai começar a fazer as marmitas. Ah, uma coisa que esqueci de falar sobre quantidade. Eu calculei mais ou menos por cima quanto a gente come cada um, e aí eu multipliquei pelas quantidades que a gente precisa. Mas até hoje eu ainda não cheguei num número específico, assim, tipo, preciso comprar 2 quilos de carne, tanto disso, tanto daquilo. Por isso que eu não vou falar detalhadamente aqui as quantidades que a gente comprou. E também porque varia muito. Então, eu como uma quantidade, o Matheus come outra, você pode comer uma quantidade diferente. Então, eu não quero passar valores, assim, números, para você não tomar isso como o seu guia e fazer igual. É basicamente para mostrar mesmo a nossa organização. Então, chega de falar e vamos começar. Antes de começar a picar as coisas, eu gosto de sempre pegar um prato para ir colocando o lixinho, sabe? Casca de alimentos, parte do frango que eu não uso, que eu vou descartar. Eu acho que assim fica mais organizado, evita fazer muita bagunça aqui na cozinha. Ai, que cebola ardida! Misericórdia! Já piquei a cebola e o alho
E agora você vai ver uns takes profissionais, porque o Matheus assumiu a gravação do vídeo. Ele vai me ajudar enquanto eu faço as marmitas. Vamos começar então. Vamos começar pela carne moída do macarrão. Bom, agora que eu já coloquei o molho do macarrão do almoço pra cozinhar e pra reduzir, eu vou começar de fato a marmita. E eu sempre começo a marmita pelo arroz. Então, ó, vou colocar aqui 2 xícaras. Eu costumo fazer meio a meio do arroz, porque se eu fizer tudo de uma vez, tipo 4 xícaras de uma vez, 5 xícaras, fica muito empapado. Então eu vou fazer metade e depois eu faço mais metade. Acho que eu vou fazer duas e aí depois eu faço mais duas. Então, peguei aqui 1 xícara que eu tenho em casa. Não tem segredo, fazer arroz normal. Agora que o arroz está lá no fogo, eu vou começar pelas proteínas. Então, eu sempre sigo essa ordem. Faço o arroz, porque o arroz precisa descansar para ele ficar bem soltinho, que a gente gosta de arroz soltinho. E aí, enquanto isso, eu vou fazer as proteínas, que, como eu falei, são 3. Eu vou começar pela carne moída, depois o frango, depois o porco. Depois de refogar bem a carne moída, eu gosto de colocar tomate, coloquei 2 nessa quantidade para dar mais suculência para a carne. Finalizei o arroz e a carne moída. E agora eu vou começar já a colocar na marmita, porque eu faço isso também. Como eu não tenho assim um monte de panela, eu vou fazendo, já vou colocando na marmita, lavando panela, reaproveitando panela. Então é assim que o sistema funciona aqui em casa. E eu uso uma balança de cozinha comum para poder pesar os alimentos. Eu peso porque eu consigo mais ou menos padronizar, né, a quantidade que eu preciso comprar de alimento. Eu já calculo mais ou menos quantas marmitas eu vou fazer. Essas pretas aqui são as marmitas do Matheus, que elas são maiores. Porém, eu não indico muito essa marmita aqui porque a tampa dela é bem chata de você tirar, sabe? É um plástico, então conforme você tira, ela vai estragando. E a minha marmita é essa daqui, que é mais comum que o pessoal geralmente usa, né? Um potinho um pouco menor, porque eu não como muito. Mas a minha ideia é mais pra frente trocar todas as nossas marmitas por marmitas de vidro, porque é muito mais saudável, né, para nossa saúde do que comer plástico, né? É legal porque dá para usar muito mais vezes, a durabilidade do vidro é muito melhor, muito maior. E também ela é mais prática para comer, porque a gente não esquenta as nossas marmitas no micro-ondas aqui por ser plástico, né? A gente coloca no prato e esquenta no prato. Então acaba sendo mais coisa para lavar. Tendo a marmita de vidro, você simplesmente esquenta ela mesmo, come e depois já lava só o vidro. Mas por enquanto é isso que temos, então a gente vai trabalhar com o que a gente tem e mais pra frente a gente compra as marmitas de vidro. Que lindo! Bora almoçar, gatinho? É, acabou de dar uma chuva com esse sol. Ó. Ficou com menos molho do que eu queria, mas com certeza tá gostoso. Desculpa aí quem tá com fome aí, beleza? Apesar que eu também tô. Vai, chefa, fala pra nós aí o que que tem nesse prato aí. Macarrão sem glúten, que é o espaguete, com molho vermelho, carne moída, ovo e cheiro verde.
uma comida caseira com muito amor. A cara tá boa. Bora provar Cheio agora. também. Vamos. Cheers. Bom para o suco. Enquanto a gente almoçava, deixei as batatas cozinhando para fazer o purê. Eu não tenho amassador de batata, então amassei no garfo mesmo. E quando você deixa ela chegar no ponto certo, ela fica bem molinha. É super fácil de amassar com o garfo. E eu não faço purê com leite, porque leite me faz mal. Então eu fiz só com sal e margarina e deu super certo. Ficou uma delícia. Esqueça de Deus. O mundo nos propõe, a menos que seja pecado, sempre lembrando que o Senhor te chamou. Estamos no dia seguinte. Ontem eu tinha começado a fazer as marmitas tarde, acho que eram umas 4 horas mais ou menos. Depois, 6h30, a gente foi ver o culto da igreja, então não consegui finalizar. Mas eu sempre faço as marmitas em um dia só, leva aí mais ou menos umas 4 horas para fazer tudo. Eu não sou muito rápida para fazer. Vamos lá. A primeira marmita tá pronta, que é de escondidinho de carne moída com arroz. Feijão que eu vou fazer o feijão ainda, é a única coisa que eu não coloco na marmita. A gente sempre come o feijão fresco, né? Eu faço, daí eu deixo ele na geladeira e a gente vai colocando. E a salada que o Matheus, eu acho que ele vai passar hoje pegar o repolho no mercado pra mim. Então agora a gente ainda precisa fazer o frango grelhado, o filé mignon suíno, cozinhar brócolis e couve-flor e fazer os legumes no forno. Eu nunca fiz o porco e os legumes no forno, então espero que dê certo. A gente vai testar aqui pra ver se vai dar certo, o resto eu já tô super acostumada a fazer. E normalmente eu sempre começo pelas proteínas. Eu faço o arroz, depois eu faço as três proteínas e depois os acompanhamentos. Mas eu vou começar pelos legumes assados, porque como eles vão no forno, eles vão demorar aí eu acho que uns 40 minutos mais ou menos no forno. Então enquanto eles assam, aí eu finalizo as proteínas, tá? Então vamos começar. E hoje o Matheus não tá aqui pra fazer os takes aesthetic pra mim, então vão ser takes mais comuns, mas o que vale é a intenção. Agora que os legumes já estão no forno, a gente vai começar a mexer com o nosso frango. Eu tento variar o frango a cada semana. Então tem semana que eu faço ele grelhado, tem semana que eu faço ele desfiado, cozido com legumes. E essa semana eu vou fazer ele grelhado. Eu gosto de comprar filé de peito congelado, porque daí ele já vem sem osso, só tem que tirar gordura, as artériazinhas, veias assim, mas ele já vem bem mais prático. Eu gosto mesmo de comprar da Sadia, mas tava muito cara essa semana, então eu peguei da Seara. Então, basicamente, eu vou tirar tudo, todas as partes ruins que a gente não usa e vou filetar ele para poder grelhar. Eu já vim da casa da minha mãe sabendo fazer isso daqui. Minha mãe e minha avó me ensinaram a cozinhar, então isso daqui para mim não é um problema, mas pode ser que para você seja. Então, pergunta para sua mãe como que faz, enfim. Eu vou tentar explicar aqui, acho que eu vou fazer um voice over para ficar mais fácil aqui para mim, mas não tem muito segredo, só precisa tomar cuidado com a faca, porque ó, tamanho da faca que eu vou usar. Então, assim, temos que ter cuidado. Eu deixo o frango descongelando na geladeira 1 ou 2 dias antes. Depois eu dou uma lavadinha nele e eu tiro todas as partes que eu não vou utilizar. Então, gordura,
pele, algum nervinho que tenha. Não gosto de nada disso, eu deixo ele bem limpinho. E depois eu venho fazendo os filés. Não faço filé nem muito fino, nem muito grosso. Eu gosto dele mediano, assim. E aí é prática mesmo. Quanto mais você fileta, mais fácil fica pra você. Toma cuidado com a faca, porque, né, perigoso. E depois eu tempero com limão e sal. Para essa quantidade de frango, eu coloquei um limão. Para grelhar, eu coloco um fio de azeite numa frigideira antiaderente. Com um filezinho, eu meio que passo ele por toda a frigideira para espalhar o azeite. Depois eu acrescento mais alguns. Normalmente eu coloco uns 5, 6, dependendo do tamanho. E eu tampo, deixo ele cozinhar. Depois eu viro ele do outro lado. E no momento em que ele seca, que a água seca e fica uma crostinha, eu coloco um pouquinho, assim, um fiozinho de água só para essa crosta desgrudar e ele pegar essa cor. Fica muito gostoso. Enquanto meus filés não ficavam prontos, aproveitei para otimizar meu tempo, já fui descascando o abacaxi, piquei melão também e lavei algumas uvas para a gente ter durante a semana. Nossa Senhora, hein? Vamos agora começar a fazer a carne de porco. Não sei direito como faz isso. Eu vou colocar limão e sal. Ai, meu Deus, será que isso aqui já tá pronto pra comer? Será que eu tenho que arrancar isso aqui fora? Acho que tem que arrancar, né? Eu pedi pro moço do mercado já filetar pra mim. E eu confesso que eu tenho um pouquinho de nojo de carne crua. Eu tô limpando como eu limparia o frango, sabe? Matheus que quis que eu comprasse, né? Sua mãe faz, né? Você falou? É, minha mãe fazia e, mano, é muito bom. Tipo assim, é uma carne bem mais barata, só que ela é muito boa, velho. E a gente não sabe como a mãe dele faz. Ele até tentou ligar pra ela agora, mas ela não atendeu. Então, eu vou fazer assim, do jeito que eu acredito que seja feito. Eu sei que carne de porco combina bem com limão. Então eu vou colocar acho que 2 aqui nessa quantidade. Inclusive essa quantidade que eu tô fazendo, ela é mais do que eu preciso pra essa semana. Mas como ele já tá descongelado, eu vou fazer tudo. E aí eu congelo já pronto, entendeu? Que daí já fica pra semana que vem. Pronto, limão, check. Agora vamos colocar o sal. Também não faço ideia quanto. Eu vou colocar tudo que tá aqui. Depois que eu congelo, as coisas perdem um pouco o sabor. Agora eu vou misturar com a mão mesmo. E acho que eu vou deixar ele marinando assim um tempo, sabe? Pra pegar o gosto. E aí depois eu vou fritar como se fosse um bife normal mesmo e a gente vai ver. Chegou a hora da verdade. Já deu um tempinho aqui da carne de porco. Agora eu vou fritar como se fosse um bife mesmo. Como se fosse grelhar um frango, vai. Igualzinho eu fiz. E vamos torcer pra isso aqui ficar bom. Se você sabe como faz, deixa aí nos comentários, que daí a próxima vez eu já sei fazer. E ali o feijão tá reduzindo já. Vou ligar o fogo. Não tinha que ter ligado esquentado antes? Não necessariamente. E eu vou tampar. E agora vamos rezar pra que dê tudo certo. Enquanto isso, eu já fui lavando a louça pra evitar deixar o máximo de coisas pro dia seguinte, porque você viu como que tava hoje cedo, né? Tava um caos. E também eu fiz um suco verde, entre aspas, né? Porque ele fica roxo, na verdade, fica vinho. Com algumas coisas que eu tinha na geladeira. Reaproveitei as cascas do abacaxi. Eu só fervi elas e utilizei. Coloquei mamão, laranja, cenoura, beterraba. E eu amo esse suco verde. Eu gosto de tomar ele em jejum todos os dias. Finalmente terminei as marmitas, ó, vou mostrar como ficou. Essa daqui tem frango grelhado, os legumes que eu fiz no forno com arroz. Aqui é a mesma coisa, e aqui só mudou que é a carne de porco, ó. Ficou bem gostosa e até parece o frango, na verdade. E ainda deu pra fazer mais uma marmita extra, tipo, essa daqui nem tava contando pra essa semana. E essas aqui são as marmitas do Matheus, essas três são com frango e essas aqui são com porco.
No começo do vídeo eu comentei que eu ainda ia fazer brócolis com couve-flor, mas os legumes renderam muito, então nem precisei fazer. Por fim, eu acabei colocando em todas mesmo. Essa daqui só que ficou faltando arroz e ainda deu para fazer mais duas extras para ele. E essas aqui são as que a gente fez ontem, ó, que já tava até na geladeira, por isso que tá assim. Ainda aproveitei para lavar as uvas, piquei abacaxi, piquei melão e já piquei também o repolho que o Matheus passou no mercado hoje para comprar. E aí, conforme for acabando, eu vou pegando mais. E esse daqui é o resultado do suco que eu fiz, ó. Ficou uma cor maravilhosa. E assim a gente resume, então, a alimentação da semana. Agora eu só preciso terminar de limpar a cozinha e guardar tudo na geladeira. Eu ganhei esse conjunto de pote aqui de presente de casamento. Ele é muito legal porque eu consigo anotar o dia que eu coloquei o negócio aqui dentro. Então, aqui ó, eu coloquei dia 4. Então, eu coloquei todas as frutinhas aqui com a data marcada. Isso é muito útil. Foi assim que ficou, ó. Coloquei as marmitas do Matheus aqui em cima. Isso aqui é milho para pipoca. Tem duas marmitas minhas ali. Aí aqui o restante das coisas. Por fim, eu nem usei o brócolis e a couve-flor, que é ótimo, que daí fica pra semana que vem. Isso aqui é uma banana congelada que tem feijão. E a geladeira ficou assim. Ali as próximas marmitas que a gente vai comer, eu deixei uma de cada sabor e o resto eu congelei. Na realidade, coloquei mais duas aqui que não couberam no freezer. Aí aqui ficou um setor das frutas e da salada. Aqui tem os ovos. E aqui o restante das coisas, ó. Aí aqui eu coloquei o nosso suco. A gente sempre faz chamate também. E assim ficou a geladeira. Bom, e depois de algumas horinhas aí de trabalho, finalizamos as marmitas. É cansativo. É chato fazer, dá trabalho, mas vale muito a pena porque você economiza muito tempo durante a semana, porque você não precisa ficar cozinhando todo dia. Também é muito prático, sabe? De você só abrir a geladeira e pegar, não precisa pensar muito no que comer. Você economiza muito dinheiro. Pra você ter uma noção, se eu não me engano, aqui em casa a gente tá gastando uma média de R$ 600 por mês com alimentação. E a gente come coisas que a gente gosta e economiza muito que perto de outras casas que gastam, sei lá, R$ 2.000 por mês de mercado. É, que mais? Você come muito mais saudável, né? Porque a gente sabe que na hora da fome a gente pega qualquer coisa que tem na geladeira. Então fica muito mais prático, tem muitos benefícios. E eu ainda tô me acostumando a fazer as marmitas. Eu quero otimizar cada vez mais. Como eu falei, eu não sou muito rápida para fazer. Mas quanto mais a gente vai fazendo, mais rápido vai ficando, né? A gente vai otimizando o processo. Não foi perfeito. Eu queria ter gravado esse vídeo de uma forma ainda melhor. Mas foi meio conturbado. Mas o feito é melhor do que o não feito, né? Melhor eu gravar desse jeito do que não gravar. Então espero que esse vídeo tenha sido útil para você. Que você tenha gostado de ver como eu faço. Tenha aprendido alguma coisa. Se você ficou com alguma dúvida, por favor, deixa aqui nos comentários, vai ser um prazer para mim te ajudar. E se você assistiu esse vídeo até aqui, comenta esse emoji, porque eu tô de olho nos comentários. Eu adoro saber quem são as pessoas que assistem os vídeos até o final. Então é isso, espero você no próximo vídeo. Muito obrigada por ter assistido até aqui. Um beijo enorme, até o próximo vídeo e tchau! For sure.